Boa noite, meu povo. Tudo bem com vocês? Olha aí, meu povo, a fogueirinha aqui que eu fiz, ó, aqui na porta de casa. E já são 6 e pouco da noite. Eu vou tocar fogo aqui nela agora aí, ó. Arrochar um fogo nela aqui agora. E mais tarde a gente vai estar assando umas batatas aí, umas batatas doces aí pra gente comer, viu, pessoal? Ó, na fogueira aí. Agora no São Pedro, viu, pessoal? Tocar fogo aqui agora, viu, minha gente? Joguei um bagulho aí debaixo já, ó. Pra não apagar o fogo aí, ó. Quando pegar de bravo. Aí, deixa eu ver o que vai dar aí agora. Vai pegar, viu, ó. Tudo seco, menino. É ligeiro o fogo pega. Olha aí, pessoal, ó. Olha aí, pessoal, ó. Pegou, viu, ó. Aí a fogueira de São Pedro, viu, pessoal? Aí mais tarde, quando tiver só nas brasas aí, vou assar umas batatinhas doces pra comer. Aí na fogueira de São João. Olha aí, pessoal, a fogueirinha não é muito grande não, mas já é bom demais, viu? A gente fazendo a fogueirinha pra deixar aí na porta da gente aí. Foguinho aceso aí, viu? Fogueira de São João, pessoal. Maranhão, Caxias, Maranhão. É bom demais, viu? A gente na terra da gente, ó. A gente no lugar da gente é show de bola, pessoal, ó. Olha aí. Fogueirinha aí é ligeira, viu? O fogo já anda ligeiro demais aí, viu? Pau tudo seco. Mas vai custar queimar um pouco. Aí tem uns pau grossos pelo meio, pessoal, ó. A fumaça aí, ó. Aí, pessoal, ó. Tá anoitecendo aí, ó. Tá trovando. Tá trovando, pessoal, olha. Olha que maravilha que é a obra de Deus aí, ó. O céu aí, pessoal, tá vendo? Maravilha, viu? Aí, pessoal, pra gente tá comendo aí, ó. Comemorando São João hoje aí, ó. Mingauzinho de coco aí. Mingauzinho de milho com coco da praia aí, pessoal, ó. Show de bola aí, ó. A gente tá comendo aí, ó. Comemorando São João, viu, pessoal, ó. E aqui tem a pipoquinha aqui também pra comer, ó. Aí. Show de bola, viu, pessoal? Pipocazinha com o mingau de milho. Mingau de milho aí, viu, pessoal? Aí, pessoal, meu irmão vai soltar o que mesmo vai soltar aí, ó? A bomba. Vai soltar a bomba aí, pessoal, ó. Eita porra, olha. A cara da pedra. Eita porra. Ó, o espanto da porra, menino. Cê é doido. Cê é doido, a bomba é potente demais. Eu pensei que ia voar em mim. Olha aí, pessoal, vai tocar
Vai tocar a bomba de novo aí, ó. Ixi, Maria. Olha lá, tá, ó. Aí, pessoal, ó, batatinha assada aqui na fogueira de São Pedro.